Bem, como já aconteceu aqui em Florianópolis há poucos dias, em Joinville, uma chuva forte agora, nesta noite, aí causou alagamentos em pelo menos 13 bairros da cidade. A região central, Wildiane, foi a mais atingida por esse temporal e algumas pessoas acabaram ficando ilhadas. Então, nós vamos ao vivo até Maicon Costa. Boa tarde para você. A água já baixou. Como é que está a situação neste momento aí em Joinville? Boa tarde, Maicon. Olá, Maicon. Boa tarde. Boa tarde, muito boa tarde, Jane, Marcelo, você de casa. Sim, a água já baixou, ainda bem. E quem está vendo esse sol e esse calor não faz ideia do temporal que deu ontem à noite. A tempestade começou por volta da meia-noite. Em menos de 15 minutos, a região central de Joinville e outros bairros já estavam alagados. Prejuízo em 13 bairros de Joinville. Como vocês falaram aí no estúdio, a região central foi a mais afetada. É a região mais baixa aqui da cidade e fica bem perto do Rio Cachoeira. Então, enche rapidinho. Ali naquela região, perto do terminal central, foram 80 milímetros de precipitação, o suficiente para causar alagamentos. A água entrou nos comércios ali, também cobriu alguns carros. E hoje de manhã, moradores e comerciantes tiveram que tirar um tempinho para limpar toda essa água e a lama que fica depois. E falando em chuva, vamos ver agora como é que fica o tempo. Confira no Mapa Tempo. A sexta-feira segue com sol entre nuvens. No fim da tarde, há previsão de pancadas isoladas de chuva na maioria das regiões, típicas de verão, com riscos de raios. As temperaturas continuam altas. O sábado deve ser com sol e pancadas de chuva no período da tarde na maioria das regiões. No litoral norte e áreas próximas, mais nuvens com possibilidade de chuva a qualquer hora do dia. E no domingo as condições do tempo não mudam muito. O sol aparece entre nuvens em todas as regiões com possibilidade de chuva entre a tarde e a noite. No sul, pode ter a presença inclusive de mais nuvens e chuva em qualquer hora do dia.